Vamos orar. Em nome de Deus, o oh Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todo-Poderoso Deus e bom Pai celestial, novamente nos achegamos ante a Tua face e nos achegamos, Pai, ante o Teu altar. Trazemos o nosso mais profundo agradecimento por tudo aquilo que Tu tens feito em nossas vidas por todas as bênçãos que tem derramado por cada um de nós, por tantas graças que nos tem dado, por tanto amor incondicional que tens colocado para nós, somos pecadores e falhos, Pai, e dependemos totalmente desta graça para que possamos, em cada momento, voltarmos a ser a, a, aquilo que Tu esperas de cada um de nós. A tua imagem e semelhança, e trabalhamos para isto. É certo, Pai, que por sobre esta terra ainda não conseguiremos isto, mas trabalhamos para tal. E precisamos da tua ajuda e das tuas forças. Precisamos, Pai, que tu nos oriente para que nós possamos alcan alcançar tal façanha. Senhor, olhe por cada um de nós em todas as nossas circunstâncias e em todas as nossas lutas. Ajuda-nos naquilo que é necessário. Protege e guarda-nos, Pai, para que possamos olharmos sempre para a frente, para esta meta eterna que Tu nos tem colocado. Porque o Príncipe das Trevas quer nos, nos desvencilhar do Teu altar e quer nos cegar por, este, por esta eternidade que Tu está nos oferecendo. E nós não queremos permitir isto. Queremos servir a Ti como nosso Deus, como nosso Pai, como nosso Criador e reconhecer todos estes feitos. Reconhecer tudo aquilo que Tu tens construído por sobre a terra e construído do nada, sem ter sequer uma matéria-prima. Pai, queremos louvar-te e honrar-te em cada momento das nossas vidas. Queremos, Pai amado, nos lembrar dos nossos irmãos que se apartaram do teu caminho. Mas não lembrarmos de uma maneira superficial. Que eles possam sentir o nosso amor e que oramos por eles, e que possam sentir a tua graça e que possam retornar ao caminho que Tu tens instituído. E que assim possam, Pai, crescer na fé, na fieldade, no amor, junto conosco. E a cada um de nós não nos deixe, Pai, perder esta fé, este amor, esta esperança renovada. Abençoe aqueles que estão enfermos, aqueles que estão se recuperando de cirurgias. Abençoe, Pai, a nossa juventude, abençoe as nossas crianças, abençoe os nossos irmãos com a idade avançada. Ajude-os também a poder dar os seus passos seguintes, Senhor, com a tua força e sempre com a esperança dentro dos seus corações. Abençoe a todos os teus filhos nos trabalhos que realizam na tua obra. Pai amado, agora tu nos tens um, uma palavra para cada um de nós. Queremos ouvi-la, queremos tomar desta palavra para podermos edificar as nossas almas. Dá-nos uma comunhão com o teu altar de graça, com o nosso apóstolo de distrito, com o apóstolo maior. Dá-nos uma comunhão com aqueles que já estão na outra margem, Pai, para que estes também possam ser ajudados. E serem preparados para o grandioso dia da vinda do teu Filho amado. Tudo isto colocamos nas tuas mãos, conceda por graça e pela tua santa vontade. Isto te rogamos em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, Teu Filho amado. Amém. Amados irmãos e irmãs, para esta manhã temos uma palavra que está escrito em Êxodo, no capítulo 20, versículo 8, e que nos diz assim, lembra-te. Do dia do sábado para o santificar. Até aqui. Amados irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos diante do altar do Senhor para esta hora. Mais uma vez, Deus nos dá a possibilidade de nos aproximarmos do seu altar, tomar a sua palavra, buscarmos o crescimento que necessitamos para as nossas vidas espirituais. Ele conhece as nossas necessidades. Sabe o quanto temos que trabalhar para a nossa sobrevivência, mas Ele também nos dá um mandamento. Nos deu dez mandamentos para que pudéssemos ser balizados, para que nós pudéssemos balizar as nossas vidas por esses mandamentos. No domingo passado, nós ouvimos o serviço divino e falava do primeiro mandamento, o amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de todo o teu ser. De toda a tua força, de toda a tua alma, qual mandamento é maior do que este? A resposta é simples: não há. Porque se nós, dentre os dez mandamentos, colocarmos algum outro mandamento superior a este, então nós estamos precisando de um pouco mais de conhecimento para podermos realmente colocar Deus acima de tudo. E Ele está acima de tudo e acima de todos. Hoje nós temos um segundo mandamento do qual nós podemos falar. Quando do, deste texto lido, quando Deus Ele mostra que Ele trabalhou por seis dias e descansou no sétimo dia, poderíamos pensar em primeiro lugar. Mas Deus era um ser que ele se cansou de trabalhar para poder criar o que ele criou? Mas ele não é um ser físico. Ele não é um ser de matéria. Ele é um ser espiritual. Então a nossa resposta, obviamente, seria: não, Deus não cansou, não se cansou. E está clara a nossa resposta. Então, o que quer dizer Deus descansou no, set, no, no sétimo dia? Trabalhou seis dias e descansou no sétimo. Porque no sétimo dia ele estava com, contemplando tudo aquilo que ele havia criado. Ele estava olhando e admirando e viu que tudo era bom. Poderíamos ir um pouco além o homem ainda não tinha sido criado o ser humano ainda não tinha sido criado e após disto então o ser humano foi criado e nós conhecemos a história da humanidade e sabemos que o homem caiu no pecado mas deus não desistiu deste homem mas ele colocou algumas digamos regras ou algumas orientações melhor dizendo Colocou algumas orientações para que este homem pudesse, este ser humano pudesse recuperar, então, esta imagem e semelhança que ele havia acabado de perder. E Deus olha com tanto amor e, até os dias de hoje, o amor de Deus ele é incondicional para cada um de nós. Ele não nos chega a, bom, hoje você cometeu menos erros, menos pecados, então eu estou amando você mais. Bom, hoje você cometeu muitos erros e muitos pecados, então o meu amor por você diminuiu. O ser humano faz isso. Ah, se eu, aquela pessoa que eu tenho um, algum convívio, ela cometeu alguma coisa para mim, eu já fico é, triste, aborrecido com ela. Deus não age desta forma. O amor é pleno e ele tenta essa recuperação. Ele tenta que fazer com que o homem possa entendê-lo, quais são os seus propósitos, para poder então recuperar essa essa criação. Então, o nosso texto, repetindo, lembra-te do dia do sábado para o santificar, mas depois, um pouquinho à frente, fala: seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, seis dias você trabalha e faz tudo o que tem que fazer, mas no sétimo dia é o sábado, e o sábado do Senhor teu Deus, não farás nenhuma obra, nem tu, nem o teu filho, nem tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas, aqui está falando do sábado, e nós santificamos como o dia do descanso. O domingo, o que está errado? A Sagrada Escritura ou o que nós fazemos, nenhum nem outro. Porque o santificar o sábado era a ordem que Deus havia dado à sua criação naquele tempo, naquele momento. Mas nós tivemos no meio do caminho um feito, digamos um feito histórico para a nossa alma, Deus envia o seu filho para pregar o seu evangelho, para fazer o seu trabalho, para poder colocar a cristandade no coração de cada um daqueles que queriam ouvir e aceitaram. Colocou ali os seus discípulos, mas ele não agradou a muitos e quiseram então é, castigá-lo por isso. Prenderam, julgaram, condenaram, crucificaram. Mas no domingo ele ressuscitou. No terceiro dia ele ressuscitou. E nós lembramos bem disto, que nós, alguns meses atrás, nós pudemos, dois meses atrás, nós pudemos é, comemorar ou celebrar a Páscoa do Senhor. Então, nesta condição de ressuscitar no terceiro dia, que era o domingo, então a cristandade no mundo passou a, a santificar o domingo como o dia do Senhor. E é o que nós fazemos, e é o que nós ensinamos. Então, o domingo é o dia que nós tiramos para poder santificar ao Senhor. Mas aí então nós vamos colocar todo aquele texto, então no domingo não vamos fazer absolutamente nada? Não, não é desta forma para a atualidade. O que significa o santificar o domingo? O porquê santificamos? O que significa santificar a Deus? É reconhecer a Deus como o nosso Criador, é reconhecer a nosso Senhor Jesus Cristo como o nosso Redentor, é reconhecer ao Pai como aquele que tem nas mãos todo o poder para poder trazer para nós a salvação. Quando Jesus ele, ele disse aos seus discípulos que convinha comer aquela Páscoa com eles, não foi, não era um dia é, comum. Aquela Páscoa era uma celebração da libertação do povo hebreu das mãos do, do povo do Egito. Então, eles estavam comemorando isso, a saída da escravidão. Mas o que tem a ver é este fato com nós nos dias de hoje? Também nós, amados, da mesma forma que o povo de Israel estava cativo por tantos anos, também nós estamos cativos, nós também somos escravos. Não, escravos de um homem, de uma pessoa que nos escravizou, que nos colocou em um lugar e não nos deixa sair. Nós estamos escravos do pecado. E o pecado, a cada dia, ele quer nos, tra... nos tra... Uh... prender, colocar os seus guilhões e não nos deixar andar. E Deus, em cada momento das nossas vidas, Ele mais uma vez nos chama para que nós possamos ouvir a Sua palavra, para que nós possamos ser perdoados dos nossos pecados, para que nós possamos uh, tomar a Santa Ceia nos serviços divinos com Santa Ceia, para que nós possamos uh, sermos limpos, recebemos a palavra para sermos edificados. Recebemos o perdão para sermos limpos. E depois, então, tomamos a ceia do Senhor para podermos restaurar a comunhão. Porque todas as vezes que pecamos, nós nos apartamos do Senhor. Então, Ele não quer isso, Ele quer restaurar a comunhão com cada um de nós. Aqui nos fala também sobre nós podemos, nós temos o livre-arbítrio para podermos escolher. Se nós olharmos a sociedade como um todo nos dias de hoje. É, não há mais essa divisão, não há mais. Segunda-feira, domingo é uma coisa só. Se trabalha de segunda a segunda, costumamos dizer. Há lugares que ainda se preserva esse não trabalhar aos domingos, mas muito pouco. E nesta, neste fato de sermos uma, uma humanidade consumista, um, um empresariado que é, só visa o lucro e não pensa em mais nada além disso? E trabalhar de segunda a segunda? O que, que está? Qual é o grande perigo de tudo isto? O afastamento contínuo de Deus, dos feitos de Deus, de saber quem verdadeiramente é Deus. A palavra Deus, por falar em palavra, ela está na boca de todos, todos falam Deus. Muitos falam, olha, Deus te abençoe, Deus te acompanhe, Deus isto, Deus aquilo. A pergunta é: como é que está o sentimento do Deus vivo dentro desse coração? Quando eu te falo, olha, Deus te abençoe, é apenas uma frase ou eu estou falando com o meu coração com Deus com a letra D maiúscula? Deus o Pai, Deus o Criador. Isto é louvarmos a Deus, porque nós estamos reconhecendo a, o que Ele fez por nós, o que Ele... Primeiro estamos reconhecendo a criação, e há pouco falávamos com, com alguns servos, o, como é que Deus pode criar da forma como criou, como criou tudo? Primeiro, sem ter a matéria-prima. Hoje... Vamos colocar um exemplo clássico. Você vai construir uma casa, o que, que você precisa? Tijolos, areia, cimento, pedra, ferragem. Então, você tem a matéria-prima. Aí eu falo para você, não, você vai ter que construir uma casa, mas eu não vou te dar as matérias-primas. O que, que você vai fazer? Como é que vai construir? Você não pode estalar os dedos e fazer tijolos, fazer o cimento, fazer o que precisa. Não, mas Deus sim. Então, seria bom voltarmos em Gênesis capítulo 1, 2 e ler um pouquinho, reler, relembrar sobre a criação. Então, quando louvamos a Deus, quando estamos honrando a Deus, estamos reconhecendo o que Ele fez por nós. A nós, o que Ele faz em nós. Quando ele nos perdoa dos nossos pecados, quando ele nos dá a possibilidade da comunhão, quando ele nos dá a possibilidade de podermos estar na sua casa, então precisamos estar atento ao que Deus está fazendo por cada um de nós. Então queremos sim louvar a Deus, queremos sim ter a comunhão plena com Deus, queremos sim ter a comunhão plena com Cristo. Queremos sim ter a comunhão com os nossos servos, com os nossos irmãos, é isto que ele nos ensina. Qual era mesmo o segundo mandamento? Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Não foi isso que Jesus deixou para nós? Ama o teu próximo como a ti mesmo. E ele falou mais. Assim como eu te amei, assim como eu estou ensinando. Então, nós não podemos mergulhar nesta Nesta situação que o mundo quer colocar dentro do nosso coração e queremos tão somente pensarmos nos bens materiais, naquilo que temos que angariar, naquilo que temos que preparar para o futuro, porque nós não sabemos quando o Senhor virá, não sabemos se é agora, se é daqui a 100 anos, se é daqui a mil anos. E se for daqui a 50 anos? Então nós temos que estar prontos. Porque um dia nós envelhecemos, um dia nós aposentamos e vamos ter que trabalhar para poder sustentar essa aposentadoria. Agora, se ele vir amanhã, então estamos tranquilos e estamos prontos. Então, amados, Deus nos dá as condições para que nós possamos viver uma comunhão plena com Ele. E é isso que Ele espera de nós. Que nós vivamos esta comunhão, que nós levemos esta comunhão para os nossos irmãos, que nós estejamos juntos em cada momento. Então, aqui fala que no sétimo dia ele descansou. Então, no sétimo dia, nós queremos sim estar no serviço divino, nós queremos sim ouvir a palavra, nós queremos sim o perdão para os nossos pecados e a santa ceia. Não podemos deixar passar desapercebido isso, senão nós estaríamos na mesma condição do, de que todos. Não é tão importante, eu vou quando eu tiver vontade. É, não é uma coisa assim tão encíclica. Vamos, vamos escolher o dia que eu vou. Não é desta forma que Deus faz. Será que no nosso trabalho o nosso patrão fala: "Olha, você vem trabalhar o dia que você quiser, não se preocupe. Se você não puder vir essa semana, não venha. Venha semana que vem." É assim que ele nos trata? Certo que não. E se nós queremos impor uma situação dessa, certo que nós estaremos fora do quadro da empresa. Se para o nosso trabalho é tão importante estarmos todos os dias, porque nós sabemos a recompensa no final do mês, que temos ali um salário nos aguardando, a pergunta é, por que nós, uma vez por semana, não podemos santificar um, eu não diria nenhum dia, mas uma hora a Deus? Será que você poderia responder quando você está numa situação difícil? A quem você recorre? Cada um de nós, quando a situação está fora de controle, a quem recorremos? E muitas vezes nos ajoelhamos para pedir a Deus para nos ajudar, imploramos a sua ajuda. Agora, ele nos ele não implora que nós venhamos aqui, ele fala: Eu vou te abençoar. Venha até mim que eu vou te abençoar. Venha até a mim, porque eu tenho ali o perdão para você, eu tenho a ceia para você. Por que, que não podemos santificar esta hora ao Senhor? Ah, mas está falando de uma hora de serviço divino, mas para eu ir da minha casa até o serviço divino e voltar para minha casa, eu vou chegar em casa a uma hora da tarde. É muito para Deus você fazer isto? É um sacrifício exagerado você fazer isso? Bom, se vamos falar de sacrifício, então temos que falar de Jesus. E não só o sacrifício de morte, não só o último momento, mas o sacrifício que ele fez em toda a sua vida. Não foi fácil ele pregar para judeus, levar o seu evangelho e converter aquelas pessoas. Não foi fácil, não foi uma tarefa fácil. Quer fazer a experiência? É só encontrar um judeu e tentar falar de Cristo para ele. Aí vamos, vamos entender do que estamos falando. Então, o Senhor nos pede o mínimo do mínimo para podermos estar com Ele, o mínimo do mínimo para poder santificá-lo. E temos que ver o que Cristo fez. Cristo serviu por nós, criou, criou também a possibilidade de nós alcançarmos a redenção, curou aqueles que estavam enfermos. Ali mostrando também o seu poder, ressuscitou a três. E conhecemos o um que mais nos lembramos sempre da, da ressurreição de Lázaro. Mas também tinha a, a, a filha da, o filho da, da viúva de Naim, também tinha a filha do centurião que foi ressuscitada. Então, Cristo também trabalhou muito por cada um de nós, mostrando com exemplos, e nós queremos servir a Deus, nós queremos servir a Cristo, nós queremos servir ao Senhor. Nós não queremos nos deixar ser levados pelo espírito das trevas que quer nos apartar disso. Então, de novo, amados, este mandamento de podemos servir ao Senhor uh, santificando um dia da semana ou algumas horas da semana, é demais para nós? certamente que não se nós somos sinceros conosco mesmo nós vamos dizer não não é demais e vamos falar um pouco mais que bom que Deus ainda tem misericórdia para comigo e me deixa as portas da sua casa abertas porque certamente acontecerá aquele dia que nós não encontraremos as portas abertas e não porque a igreja fechou é porque Cristo passou e nós não queremos estar para trás nós não queremos ficar ali parados. Então nós queremos sim entender estes propósitos que Deus tem para conosco, amados. Nós queremos sim é, honrar e louvar a Deus. Nós queremos sim santificar este dia. Nós queremos reconhecer a nosso Senhor como o nosso é, Salvador e Redentor. E nós queremos este lugar que Deus tem preparado para nós. Nós queremos estar junto de Deus pela eternidade. Nós trabalhamos para isso. Quando nós temos uma circunstância mais difícil na nossa vida, nós não falamos para Deus: por que, que você está me permitindo isso? Por que, que tu está me permitindo isso? Eu não sou fiel, eu não oro, eu não leio a Sagrada Escritura, eu não estou na tua casa, eu não estou em comunhão contigo e tu me permite viver isso? É essa a nossa pergunta? Se for essa a nossa pergunta, nós estamos com algum problema. E qual é o problema? Nós estamos nos colocando no mesmo patamar de Deus. Queremos discutir aquilo que Ele está fazendo. E nós estamos nesse, nessa posição? Nós estamos no mesmo patamar de Deus? É certo que não. É certo que não. Então nós queremos sim entregar o nosso coração a Deus, deixar com que Ele possa é, fazer o trabalho que Ele precisa fazer para a nossa redenção, para sairmos dessa escravidão do pecado trazemos as nossas honras e os nossos louvores a nossa santificação do dia domingo para podermos estar em comunhão plena com, com ele amados que nós possamos reconhecer o que deus faz por cada um de nós em cada dia das nossas vidas amém hoje me acompanha o amado pastor henrique de santa clara gostaria que ele pudesse dizer o que tem no seu coração o hino por favor Amados irmãos, temos para o dia de hoje uma palavra que me trouxe um certo conforto, consolo, porque fala de adoração, adoração ao nosso Pai Celestial. O amado apóstolo colocou, comentando sobre a nossa semana, que não, não tem mais distinção o que é final de semana e o que não é, porque. Vivemos uma preocupação com, com a nossa vida material, a busca por, por conforto por aquilo que necessitamos e que verdadeiramente muitas vezes tomam um tempo demasiado da nossa semana e sabemos que que é dessa forma que muitas vezes precisamos o mercado é assim, o mundo é assim e cabe a nós também nos esforçarmos ao máximo para com os nossos objetivos, para com os objetivos da nossa família. E eu pensava também que na juventude, para muitos jovens, se já se pensando no futuro, tinha que estudar, trabalhar, e como muitas vezes se tornava cansativo demais, porque levantava se muito cedo, ia dormir muito tarde, muitas vezes após o curso ainda tinha que estudar mais. Mas a determinação, aquilo que se buscava, faz com que o objetivo seja concluído, o curso seja finalizado, aí vem a busca por um, melhores ganhos e, e o trabalho da qual se preparou, se buscou. Eu vejo que muitas vezes o nosso esforço é colocado ao extremo, né? nos empenhamos muito por isso. E hoje a palavra fala sobre santificar o dia do Senhor. E muitas vezes o cristão tem a preocupação, né? Será que o meu coração ele adora corretamente o Senhor? Será que a minha fé, qual a medida da minha fé? Qual a medida do meu anseio pelo retorno de Cristo? Então, o coração do cristão tem essa preocupação. E a palavra hoje tem um um consolo, um conforto, porque ela coloca como a primeira santificação do dia do Senhor é buscarmos o serviço divino. Se buscarmos ali o livro de Catecismo, no capítulo 5.3.4.5, ou mais fácil a página 231, fala ali sobre a santificação. E me fez refletir. Né? Trazer a preocupação com o agradecimento adequado a Deus, a postura correta de fé e de reconhecimento, voltado para o estar na casa de Deus. Quando meu coração durante a semana anseia estar presente no serviço divino, quando nos esforçamos mediante todo o cansaço da semana e nos Predispomos a estar diante do altar do Senhor. Isso demonstra o nosso agradecimento, o nosso reconhecimento, a nossa santificação para com o dia do Senhor, a santificação para com o sacrifício que Cristo fez por nós. E nosso coração verdadeiramente nesse momento agradece: Senhor, obrigado pelo sacrifício que Tu fez para que hoje possamos juntos. Ter o perdão dos nossos pecados, a comunhão contigo, o oferecimento da graça de uma comunhão eterna com Deus. Aí nos tranquilizamos, porque mesmo tendo a nossa correria, o nosso cansaço, fazemos esse esforço e no, nos colocarmos diante do altar do Senhor, recebemos a santa ceia, recebemos novamente. A comunhão do corpo e do sangue de Cristo. isso me trouxe alegria, porque, novamente retomo, a preocupação para que, com a nossa fé, com a nossa gratidão, com o nosso reconhecimento, porque muitas vezes durante o dia, quando vamos nos dar conta, nossa, se passou tantas horas e eu não falei uma palavra sequer com Deus, porque a vida muitas vezes nos, nos apresenta essas situações. Mas quando durante a semana preparamos o nosso coração, então podemos ser agradecidos a Deus porque fazemos valorizar a oportunidade, o tempo da graça da qual vivemos. Muitas vezes durante a nossa vida, voltamos épocas, né? Como era bom aquela época por um ou outro motivo. Amados, queremos valorizarmos a época em que vivemos, ouvimos de inúmeros exemplos da história do ativar de Deus por sobre a humanidade, tudo que ele fez por toda a sua criação, e temos uma, uma certeza que ele quer colocar em nosso coração: Deus cumpre tudo aquilo que promete, e vivemos o tempo da graça em que aguardamos a mais importante promessa de Deus, que é. Cristo vir buscar aqueles que se deixaram preparar. Queremos estar com os nossos corações preparados e valorizar a oportunidade de agradecer a Deus estando em Sua casa. Apenas para finalizarmos, pode ser que alguns irmãos passem por momentos, situações diferentes, em que não tenham a possibilidade de estar na casa de Deus. Como em muitos pontos ali no Rio Grande do Sul, pode haver a impossibilidade de estar diante do altar. Temos irmãos de idade avançada que não têm forças mais para estarem diante do altar. Temos irmãos que nesse momento estão com a saúde debilitada e, em alguns casos, se vem na ouvindo essa palavra e dizendo: Poxa, eu não posso. Mas nesses casos, amados, Deus vê. Basta nos unirmos em oração, voltar o nosso coração para a palavra, e Ele vai trazer o consolo, vai abençoar e trazer as forças. Porque Ele sabe quando estamos impossibilitados. E queremos, assim como dedicamos com afinco naquilo que é material, voltar o reconhecimento e o agradecimento para usar essa mesma força para estar diante do altar do Senhor. Amém. pastor Henrique colocou várias situações de, de irmãos que, muito provavelmente, não, não têm as condições para poder é, estar é, no, no altar, diante do altar. E, claro, esses irmãos que estão nas suas enfermidades, esses irmãos que estão com a idade avançada, não pode vir nós temos aquele trabalho de poder fazer chegar a ele ir, ir até ele e levar também a, a, as condições dos sacramentos mas também queremos lembrar daquele, de todos os irmãos que mantém viva a sua fé através da carta pão que é mais um trabalho aonde chega o sacramento para aqueles que moram distantes das comunidades e temos relatos de irmãos que moram a 400, 500, 700 quilômetros da congregação mais próxima. Precisamos orar muito, amados, para podermos nos manter nesta, nesta comunhão e nesta fé, neste reconhecimento, nesta doutrina. Para que nós possamos realmente, no dia que o Senhor vier realmente estarmos prontos, independente da forma com que nós estamos é, trabalhando o crescimento das nossas almas, mesmo que se que recebam apenas o serviço divino pela, pela transmissão, mas não deixar cair no na rotina. Ah, bom, agora é dez horas, eu vou ligar o meu aparelho, seja ele um celular, um computador ou, ou a, a, a televisão, por, por algum caminho, é, dá para assistir o serviço divino. Mas apenas pela rotina. Não. Da mesma forma com que se recebe a palavra num, dentro da comunidade, da mesma forma com que é, podemos orar a Deus em conjunto dentro da comunidade, podemos fazê-lo através deste serviço divino de palavra. O que difere é nós não temos as condições para podermos fazer é, com a Santa Ceia. Por isso o serviço divino de palavra, mas é o caminho que faz com que nós possamos continuar trabalhando a nossa fé, trabalhando a nossa alma, trabalhando o nosso coração, para que no dia da vinda de Cristo então, todos estejamos, estejamos prontos para podermos adentrar esse lugar? Certa vez, o Apóstolo Maior Schneider falou em São Paulo sobre ah, que este lugar já está pronto. Tá, então, o que falta para que se cumpra a promessa? Falta nós terminarmos de nos preparar. E estamos utilizando todos os caminhos que podemos viabilizar. Para podermos nos preparar. Então, santificar o domingo também à distância, ele é válido para Deus, porque ele está além do nosso coração, ele está além do seu coração, ele sabe qual é a tua condição, ele sabe por que, que você só pode receber por transmissão, mas ele sabe também o desejo que você tem de poder estar diante do altar. Então, Cultive, cultue isso dentro do teu coração, porque em algum momento ele vai fazer de alguma forma com que você, de repente, esteja ali também, diante do altar mais uma vez. Então, que todos nós possamos estar sempre nas orações, unidos, juntos, santificando, louvando, honrando a Deus, reconhecendo a Deus como o nosso Criador, reconhecendo a Sua obra. Para que nós possamos, então, no dia do Senhor, estarmos prontos. Queremos é, nos lembrar desta ressurreição de, de nosso Senhor Jesus Cristo, o sacrifício que ele fez, porque nós também queremos ressuscitar. Nós queremos esta ressurreição, este corpo de ressurreição. Queremos estar ali nesse lugar, queremos estar ali nesse trono, queremos estar é, com Ele. Então, nós precisamos estar unidos na comunhão. É, com Deus, com Cristo, com o altar, com a comunidade e todos juntos prepararmos-nos para o grande dia do Senhor. Como foi dito, é um serviço divino de palavra, não temos a santa ceia, mas temos a possibilidade de orarmos juntos a oração do Pai Nosso, fazemos a oração do Pai Nosso. Então convido a todos para que nos levantemos e oremos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque Teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Deus Pai Todo-Poderoso e Cheio de Amor, novamente nos apresentamos ante a Tua face, agradecidos por esta hora, por estes momentos que pudemos compartilhar junto com os nossos irmãos. Agradecidos, Pai, porque Tu também nos traz diante do Teu altar e podemos compartilhar este altar com todos. E queremos viver esta plena comunhão, queremos viver esta santificação deste dia para Ti em cada momento das nossas vidas, seja ele presencial nas, nas comunidades, ou seja ele pela transmissão, mas queremos levar dentro do nosso, do nosso coração a santificação deste grande dia. Senhor protege e guarde nos em tudo o que é necessário para nos manter na fé na fealdade, no amor na esperança, olhando para o futuro, olhando para esta promessa que tu nos tens feito através de nosso Senhor Jesus Cristo para nos prepararmos e um dia adentrarmos nesse reino contigo, Senhor, olhe por aqueles que estão apartados do teu caminho para que enquanto vivemos este tempo de graça estes possam retornar e retomar o caminho que tu tens instituído abençoe senhor aqueles que estão fracos na fé abençoe senhor aqueles que estão com a idade avançada abençoe aqueles que estão enfermos abençoe a nossa juventude abençoe as nossas crianças abençoe a cada trabalho que é realizado na tua obra protege e guarde a cada um dos teus filhos e dos teus servos olhe no, no coração dos teus servos para que possa fazer sempre o trabalho com alegria não esmurecer na grande luta para poder manter a fé e a fieldade dos teus filhos diante de ti senhor abençoe também a todos aqueles que trabalham na parte técnica para que este serviço Divino possam chegar estes serviços divinos possam chegar a cada um dos teus filhos abençoe a cada um pelo tempo que é disponível pelo tempo que é oferendado pai amado abençoe o nosso apóstolo do distrito o apóstolo maior o ministério do apostolado que está por sobre a terra Abençoe, Senhor, a cada um dos teus servos em cada comunidade. A cada alma que tu tens confiado nas mãos destes servos, abençoe-as para que possam ter o reconhecimento que tu tens colocado ministérios para poder levar a tua palavra, o perdão dos pecados e a santa ceia para cada um. Senhor, dá-nos as condições para que possamos sempre santificar este dia a ti. Dá-nos tudo por graça e pela tua santa vontade. Isto te rogamos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, teu Filho amado, que é ativo no ministério de graça e de apostolado. Amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai e a consoladora união com o Espírito Santo, seja e permaneça com todos vós. Amém. Hum. Foi uma alegria poder ter compartilhado junto ao amado pastor Henrique, os servos que estão aqui na comunidade também nos ajudando com a parte técnica. Uma alegria poder compartilhar este serviço divino com, com vocês. Um abençoado domingo a todos e até sempre.